Geladeira tem umas que tem uns asteriscos, tipo estrelinha na porta. Tem umas que tem uma, tem umas que tem duas, tem umas que tem três. Já repararam? Alguém já reparou isso na geladeira? Cada estrelinha dessa está indicando qual a temperatura interna da geladeira. Cada estrelinha vale -6. Se é uma estrelinha, menos. Se é duas, se é três,